Horas antes da abertura oficial da exposição, os russos estão nos últimos preparativos de um dos tanques Leopard 2A, que foram capturados na Ucrânia. Com meticulosidade, eles garantem que o tanque pareça derrotado, deliberadamente danificando o estabilizador do canhão com um peso e uma grua. Esta ação não é apenas uma demonstração de força para a Rússia, mas também uma humilhação planejada para seus oponentes, deixando uma mensagem clara sobre a superioridade percebida. Em Moscou, em 1945, o exército soviético montou uma exposição de tanques e veículos blindados alemães, as armas superiores do exército fascista que tentou subjugar a União Soviética. Agora, 79 anos depois, a história se repete com as superarmas da oposição enviadas para a Ucrânia para eliminar os russos, mas agora expostas em Moscou como troféus de guerra para celebrar o próximo Dia da Vitória, em 9 de maio. Maio de 2024. O exército russo reuniu os principais exemplos do armamento ocidental da oposição, enviados à Ucrânia, autodenominados Game Changers e superarmas, e se esperava que derrotassem o exército russo, mas que agora se tornaram apenas atrações turísticas. O local escolhido para esta exposição é a Colina Poaia, em Moscou, onde, nas últimas 2 semanas, diversos veículos de combate blindados e tanques de batalha de fabricação ocidental têm chegado às pressas do fronte ucraniano, cobrindo uma distância de até 1.000 quilômetros para finalmente chegar à grande exposição de Moscou. O simbolismo é especialmente forte com os tanques Leopard 2A6 de fabricação alemã, descendentes diretos dos tigres e panteras capturados pelos russos durante a Segunda Guerra Mundial, um lembrete de que os felinos germânicos nunca foram capazes de subjugar o exército russo. Outro elemento chamativo da exposição são os M2 Bradley, relativamente comuns no fronte ucraniano, que podem ser vistos ao lado dos Marder alemães e dos mais modernos CB90 suecos, que por muito tempo foram considerados os melhores veículos de combate da oposição. Além disso, na noite de 29 de abril de 2024, uma adição de última hora à exposição foi um veículo de recuperação M80 e 8A1 de fabricação americana, capturado pelas forças russas em direção à Bítica. No entanto, é incerto se este exemplar mais pesado chegará a Moscou a tempo. Outro participante inesperado na exposição é o veículo de combate Ovet, do qual existe apenas um exemplar no mundo, que caiu nas mãos russas após ser desenterrado em uma antiga base Azov, com o apoio de cidadãos nos territórios liberados. Anteriormente, foram exibidas 31 peças de equipamento militar ocidental, incluindo um tanque T-64, um T-72 e um T-84, um veículo M113, um transporte blindado Max Pro, diversos modelos de HBI, um ônibus rebocado M777, dois veículos blindados AT-100 e Syncode de fabricação britânica, um Pink Gower 700 e 12M de fabricação austríaca, um blindado Kirp de fabricação turca, um veículo Mastiff de fabricação britânica e um tanque com rodas MX-10RC de fabricação francesa, entre muitos outros. Claramente, a derrota das forças ucranianas no campo de batalha é inegável, e os russos não hesitam em capitalizar esse fato, expondo publicamente as armas principais da oposição como troféus de guerra. Esta exposição não é apenas um evento isolado, é um golpe psicológico devastador para a moral ucraniana e para os aliados da oposição. A humilhação evidente dessas armas, outrora vistas como símbolos de poder e superioridade ocidental, agora lança uma sombra sobre a eficácia das estratégias e alianças da OTAN. O que antes era considerado um envio estratégico de armas para conter a expansão russa, agora é visto como uma tentativa desesperada de desafiar um adversário poderoso e determinado. Este evento não apenas enfraquece a credibilidade das forças ocidentais, mas também reforça a narrativa russa de que o Ocidente é incapaz de defender seus interesses. Assim, a exposição destas armas é mais do que uma simples demonstração de poder militar. É um golpe na confiança e na credibilidade das nações que as enviaram. O vídeo fica por aqui. Muito obrigado.